Vou só fazer uma revisão da outra aula que a gente começou, né? Eu fui atrapalhado, eu comecei logo com vocês. Aí não pensei, eu disse, eita, João Hóstio vai chegar daqui a pouco. Aliás, a irmã de João Hóstio está estudando e tal. Tá, aí eu vou fazer revisão como se tivesse começado do zero, viu? Vamos lá então. Deixa. Ah, tá faltando ainda. Sara chegou. Eloá já tá aí. Deixa eu ligar pra Eloá. Tá não, tá não, tá não. Tá não, né? Fazer aqui, Eloá. Davi já chegou. Isso aqui são os Cheguei, grupos. professor. Os grupos da escola. Isso aqui é meu link, não tem nada assim diferente, então tem nem perigo. Aí, vamos aqui. Eloá chegou, pronto. Tudo certo? Podemos continuar? Podemos fazer aqui nossa aula de inglês? Sim, Pronto, professor. então, João Hóstio, bota aí nessa. Nessa no capítulo 6 aí, eu posso jogar basquete. Eu posso jogar basquete. Essa é a tradução. Professor. Oi. Certo, professor. Espera aí que eu vou pegar meu caderno de inglês. Tá. Por que tu tá com dois celulares, hein? Não, não é dois celulares, não, porque é o meu computador e meu celular. Mas isso não atrapalha, não? Não, é porque minha prima ela pegou meu fone, aí eu não consigo falar pelo computador sem Ah, fone. tá, tá certo, tá certo. E por que eu tô de computador? Porque a tela dele é melhor do que a do celular. Ok, tá ótimo. Tem algum problema, professor? Não. Tá certo, só pra entender mesmo. Mas o melhor pra você aí, se você acha que tá vendo melhor na tela do computador, eu acho melhor também, né? É a página 84. É. Vamos lá então, olha. I can play basketball. Então, I can play basketball quer dizer eu posso jogar basketball, certo? Eu posso jogar basquetebol. Então, essa forma aí de basquete, certo? Você vai ver aí que essa forma can quer dizer poder, né? Posso. Quem é Tony, hein? É Antoniel, né? Antoniel, é Antoniel. Tony do Pão. É Antoniel, Antoniel. É Antoniel, professor. Eu chamo ele de Tony. Antoniel é o menino do momento. Certo. Aí aqui eu quero que diga aqui, Débora. Repete aqui comigo, Débora. I can play basketball. Peraí, calma. I can play basketball. Ok, Joãozinho, I can play basketball. I can play basketball. Ok, Ravena, I can play basketball. I can play basketball. Ingrid, I can play basketball. Can play basketball. Ok, Henrique, I can play basketball. I can't play basketball. Muito bem, Davizinho, I can play basketball. I can play basketball. Muito bem. Antoniel, I can play basketball. É o quê? Ele não pode falar não, é? Eu não sei não, ele tá na chamada ainda. Ok, vamos, Eloá. I can play basketball. I can't play basketball. Sarah, I can play basketball. I can play basketball. Muito bem. Faltou alguém? Faltou Eu só acho que Antoniel. Quem Maria mais? Carolina. É Maria Carolina. Maria Carolina, I can play basketball.
I can play basketball. Ok, Ravena 2. I can play basketball. I can play basketball. Certo, muito bom. Agora nós vamos para o texto, certo? O texto eu passei 3 vezes. Vou passar novamente porque João Austin não estava na... Tem João Austin mais 2 pessoas, não estavam na sala. Aí eu vou para vocês verem o texto, acompanhar a mulher falando, certo? E o homem também falando aí. Unit 6. Read and listen to the dialogue, then act out. Hey guys, are you ready to go? Yes, we are. I'm very excited about the basketball game today. Your team's jersey, the Jaguars, is beautiful, Alan. Is basketball your favorite sport? Yes, it is. What's your favorite sport, Kitty? My favorite sport is skateboarding. I love the Brazilian skater Letícia Buffoni. Can you skateboard, Kitty? No, I can't, but I can play volleyball. What about you, Jim? I love esports, playing video games, you know? Look, the Jaguars are waving to their fans. Cool! Look, the Raptors are taking their team picture now. I am taking pictures of the Raptors now. The referee is whistling. The match is starting. Let's cheer to support the Raptors. Go Raptors! Ok, segunda vez. Unit 6. Read and listen to the dialogue, then act out. Hey guys, are you ready to go? Yes, we are. I'm very excited about the basketball game today. Your team's jersey, the Jaguars, is beautiful, Alan. Is basketball your favorite sport? Yes, it is. What's your favorite sport, Kitty? My favorite sport is skateboarding. I love the Brazilian skater Letícia Buffoni. Can you skateboard, Kitty? No, I can't, but I can play volleyball. What about you, Jim? I love esports, playing video games, you know? Look, the Jaguars are waving to their fans. Cool! Look, the Raptors are taking their team picture now. I am taking pictures of the Raptors now. The referee is whistling. The match is starting. Let's cheer to support the Raptors. Go Raptors! Professor, eu não consigo entender nada do que ele está falando. É, e daqui a Unit 6. Read and listen to the dialogue, then act out. Hey guys, are you ready to go? Yes, we are. I'm very excited about the basketball game today. Your team's jersey, the Jaguars, is beautiful, Alan. Is basketball your favorite sport? Yes, it is. What's your favorite sport, Kitty? My favorite sport is skateboarding. I love the Brazilian skater Letícia Buffoni. Can you skateboard, Kitty? No, I can't, but I can play volleyball. What about you, Jim? I love esports, playing video games, you know? Look, the Jaguars are waving to their fans. Cool! Look, the Raptors are taking their team picture now. I am taking pictures of the Raptors now. The referee is whistling. The match is starting. Let's cheer to support the Raptors. Go Raptors! Terceiro, aí deixa eu só parar aqui para eu explicar aqui. Opa. Olha, aqui tá uma conversa de meninos e meninas. É Carol, Leo, Kitty, Alan, ainda tem Jim. Aí eles estão indo para eles estão indo aonde? Na igreja ou no jogo de no jogo? No jogo. Conseguiu entender que eles estão no jogo, ou Henrique? Com certeza, sim. Aí, que tipo de jogo é? É um futebol ou um basquete? Basquete. Muito bem. Aí, eles estão felizes ou estão tristes? Felizes. Muito bem, eles estão felizes. E eles estão tão felizes que dá pra olhar aí, né? Estão felizes. E ele tem o Jaguars, The Jaguars, certo? Aí que é o time que eles estão torcendo, certo? Aí ele pergunta, what's your favorite sport? O que quer dizer isso? What's your favorite sport?
Qual é seu esporte favorito? Qual é seu esporte favorito? Aí ela diz, my favorite sport is skateboarding. O que é que significa? Meu esporte favorito é... É skate. Skate, muito bem. Certo? Okay. Aí ele pergunta professor. Oi. Eu não sei o que tá acontecendo, que tá. Professor. Tá. Tô escutando. Falhando muito o carro, professor. Não tô conseguindo ouvir nada. Aí você sai e você volta. Tá tipo sai, travando. Sai aí e volte. Ó, agora o senhor falou. Quando o Ravena foi falar, ficou uma bosta. É. Aí. Mas não fale assim não, viu? Que senão vai ser entendido como palavrão, viu? Aí não pode. Aí disse que foi ruim, foi outra coisa. Aí ele pergunta, can you skateboarding, Kitty? Você pode usar, fazer o skate, né? Você pode, você tem habilidade com skate? Aí ela, no, I can't. I can play volleyball. Ela diz o que aqui? I can play volleyball. Eu acho que ela quis dizer que ela tá jogando voleibol. Isso, ela pode jogar voleibol, viu? Certo? Aí ele tem os The Raptors. The Raptors é o time que eles estão vendo lá. Aí the match is starting. A partida está começando, viu? Aí vou botar novamente pra gente continuar. Unit 6. Read and listen to the dialogue, then act out. Hey guys, are you ready to go? Yes, we are. I'm very excited about the basketball game today. Your team's jersey, the Jaguars, is beautiful, Alan. Is basketball your favorite sport? Yes, it is. What's your favorite sport, Kitty? My favorite sport is skateboarding. I love the Brazilian skater Letícia Buffoni. Can you skateboard, Kitty? No, I can't, but I can play volleyball. What about you, Jim? I love esports, playing video games, you know? Look, the Jaguars are waving to their fans. Cool! Look, the Raptors are taking their team picture now. I am taking pictures of the Raptors now. The referee is whistling. The match is starting. Let's cheer to support the Raptors. Go Raptors! Aí pronto, então, esse aqui ele tá falando isso, certo? Unit 6. Read and listen. Aí agora tem as perguntas aqui, ó. Leo está feliz porque ele tá numa partida, num jogo de vôlei. Tá certo ou tá errado? Certo. Errado, menina. Errado. Ele tá errado porque ele tá num jogo de basquete. Basquete de vôlei, foi mal, saiu. Certo? Aí agora nós temos. Agora Letícia Buffoni, Skitty Idol. Kitty é fã de Letícia Buffoni. Tá certo ou tá errado? Certo. Tá certo. Aí. Tem o Julie is taking pictures of the players. Julie está tirando foto com os jogadores. Tá certo ou tá errado? Tá errado. Tá certo, menina. Tô voando na cabeça. Aí Alan está torcendo. Alan está torcendo pelos Raptors. Sim ou não? Não. Viu? Aí marca aí, viu? Tá certo? Vamos para aqui pro próximo. A gente falou aqui sobre os benefícios de... O benefício... Vocês estão caindo muito. Eu tô vendo vocês saindo e entrando, viu? Oxi. Professor, desculpa aí que caiu aqui a internet. O meu caiu sozinho, professor. É o de problema da internet e vocês, né? Eu não tô caindo, não. Normal aqui. Aqui caiu. Não é só vocês, não. Das outras turmas também tava caindo. Tava entrando e saindo. Aqui caiu também, professor. Desculpa. Que estranho, né? Ó, Davi Felipe saiu da reunião. Ó. Aí daqui a pouco ele chega.
Aí, aí tá caindo, tá chegando, ó. Carolina saiu da reunião, Davi chegou. Tá caindo e voltando, mas a minha internet tá aqui boa. A internet caiu agora. É, eu vi. Aí, ó. What are the benefits of playing a sport for team? Certo? For team. Então, qual é o benefício dos esportes para os adolescentes? Aí fala que tem um desenvolvimento social, a qualidade de líder, você faz novas amizades, o treinador, ele se importa com a disciplina para a vida toda, libera a estamina, que é aquele hormônio que faz a pessoa ficar mais disposto, certo? E tudo mais. Aí a gente procurou aqui fazer essas duas questões. Aí quem não fez, faça aí, ó, as duas questões, para a gente adiantar. João Hostil, tá fazendo direitinho aí? Sim, senhor, professor. Pronto. Ô, professor, essas duas questões é para responder o quê? É o que tá aí em vermelho. É a resposta. Ah, a resposta, né? Ah, tá. É. Menino, que estranho vocês saindo e... Saindo e voltando, saindo e voltando. Acho que é por causa da chuva que deixou a internet assim. Ó, agora foi... Foi Andriele. Peraí. Carolina saiu de novo. Aí Andriele voltou. Professor, quando eu caí, foi a primeira vez que eu assim da aula. Aí, quando saiu, achava que tinha acabado. É um vazio. E aí, posso passar, João Ócio? Só um minutinho, tô na última palavra ali. Certo. Professor? Pode ir, professor. Tá. Pera aí, deixa eu chocar. Oi. Diz. Tu já fizesse não, Davi? Não, não foi naquela hora que você passou? Que foi, eu disse, de manhã. Foi, eu tava terminando o B. Que faltava meio pouquinho. Que eu disse, professor, aí você não escutou. Professor, eu percebi uma coisa. Não tem o seu vídeo que eu disse hoje que eu tinha visto de inglês? O negócio do seu computador é igualzinho ao dos meus. Meu computador é igualzinho dos teus? Não, os seus negocinhos que fica no meu computador é igualzinho ao meu. Ah, tá certo. Aí eu achei que sou... Não sabia que era igual o meu, não. Uhum. Mas, professor, pra que professor, serve? Professor, definitivamente eu sou muito ruim. Eu sou muito ruim em inglês, professor. Meu Deus do céu. Mas vai aprender. A gente vai aprender junto. Professor, pra que serve esse... Professor, não sei como... Podemos, no Brasil, João, professor, não quero viajar. Vou baixar aqui, vê se João. Pode passar, professor. Aí obrigado. Você, ó, isso aqui é pra gente botar o nome desse esporte nas figurinhas aqui, ó. Aí eu vou só diminuir aqui um pouquinho e você olha aí pela tela pra gente pegar e ver aí, ó. Viu? Certo? Pra passar do nada o meu caiu. Do nada o meu caiu. Ó, João e Esté caiu de novo, mas daqui a pouco entra. Ô, professor, por que será que tá caindo tanto, hein? O meu caiu do nada. Mas é porque, olha, Henrique saiu também. E é por causa da internet, gente, que tá instável. Sim, aí eu ia perguntar pra que serve esse círculo, esse quadrado e esse triângulo que tem aqui no computador. Só um minutinho, que eu vou falar com a professora aqui. Só um minutinho, vou fazendo aí. Oi, professor, por algum motivo aqui a minha internet deu falha e eu caí a ligação. Ele tá falando com a professora.
A professora ou a diretora, ninguém sabe. Sei lá. Ei, tu vai amanhã pra escola, Débora? É, né, tem... Vou pensar. Ixi, Maria. Uhum. Vocês gostam de ir pra escola? O que vocês acham? Eu sei, eu tô ansiosa e com medo. Eu também. Eu também. Mas eu tô tentando me manter firme, porque eu sei que vai dar certo. Tô tentando estudar o máximo possível. Hoje me acordei às 5 horas da manhã pra gente terminar de estudar. Que bom. Que bom nada, minha mãe mandou eu voltar a dormir. Eu tô estudando matemática mais. Ah, isso aí eu tô precisando mais de geografia, mas tá, né? E eu de história, ciências. Ah, quer que eu te ajude, doutora, com história? Eu tô estudando mais matemática, expressão numérica. Eu ainda vou ver, mas acho que nem tem matéria. Eu tô precisando de ciência, matemática e geografia. No geografia tá fácil, português também. Ei, boy, e o teste amanhã, como é que é? É simulado, meu filho. É o simulado, como é que vai ser amanhã? Simulado é amanhã. Eu sei, e eu não tenho nada na cabeça. Mano, na moral, eu me lasquei, eu não sei nada. Mas o professor essa semana inteirinha mandou lá o negócio, porque tu não fez? Não, tipo assim, eu tava estudando lá, e verbo, conjugação... Foi, de falar com a diretora. Eu tô alastrado, não está de boa não, eu vou fazer o teste. Se eu coisar, eu me fudir. Tu vai pra escola amanhã? Hã? Tu vai pra escola amanhã, fazer prova? Eu vou, né, eu vou ter que fazer o simulado. Mas tu estudou? Minha mãe vai ter que me levar, eu não sei onde é que é. Ah, né, filho? Porque todo mundo tem que ir. Eita, meu Deus. Ah, se não for, mas se tipo assim, se... O que acontece se eu fizer o simulado e, sei lá, tirar uma nota abaixo da média? Não. Sei lá, eu acho que tu vai fazer recuperação. Também achei... Não! Recuperação, é... nem prova mesmo. Sei lá, eu não entendi direito a pergunta não. Vocês ficaram revoltados, hein, com a diretora? Eu não fiquei revoltada, eu fiquei com raiva. Ai, nossa, é uma coisa não tem a ver com outra. Tá me ouvindo alguém? Eu. Claro. Tá caindo aqui. Talvez quem não ficou revoltado com a diretora. Né? Reboco do Harry Potter. Ei, boy, agora sério mesmo. Agora sério mesmo, eu não sei o que eu faço na minha vida mais não. Se eu recuperar nesse teste, eu tomo naquele canto. Que aí minha mãe vai ficar estressada comigo, pô. Que mãe que não fica, né? Por isso que eu tô com medo. Tirando pra baixo. Ei, boy, agora eu fico com medo porque, tipo assim, eu posso ir pra casa do meu pai se minha mãe não... Se, tipo, eu fizer merda. Aí ela vai mandar pra casa do meu pai. Eu não gosto da casa do meu pai, não, ruim demais. É, mas é igual a mim, eu também não gosto de mim. Eu não tenho medo da minha mãe, eu tenho mais do meu pai. Quer dizer, da minha mãe eu ainda tenho, mas eu tenho mais do meu pai. Eu tenho mais da minha mãe. Não é questão de apanhar, não. Não é questão de apanhar, não, porque ninguém bate em mim, não. Mas é porque, tipo assim... Eu gosto daqui, tá ligado? Se minha mãe for mandar pra outro lugar, não vou gostar. É claro, né? É óbvio, tá óbvio. Sara Farias e mais um estão participando. Aqui tá bagunçando o beat. Ei, boy, vocês viram que o grupo foi lançado? Epa. Eu sei. Isso é...
Gente, eu vou que assunto pra vocês. Hã? O Squid Game? É o quê, homem? Pera aí, me fala de cada vez. Eu falo, ninguém nada. Me escuta, então eu vou colocar aqui. Fala mais alto! Fala mais alto! Hoje nem teve aula do professor, não foi? Ei, boy, cadê o professor, hein? Sei lá, deve estar conversando. Sei lá. Sueli Swan Teens Basketball. Round 6. Débora já tá assistindo. Eu já terminei de assistir. Eu tô assistindo. É muito top. É bem legal, verdade. Sabe o que eu descobri? Eu ainda nem comecei a assistir e eu já descobri que... Eu não sei explicar, entendeu? Mas é muito massa. Ei, boy, não, sério mesmo, eu gostei, boy, de Sex Education. Pensei que ia ser chato. Nossa, menino. É, menino. Eu acho melhor que... Meu nome? La Casa de Papel. Ei, boy, La Casa de Papel é bom. Eu não assisti, não. Não sei se é coisa. Ah, tá. Ei, agora La Casa de Papel... Não, tá tirando. Qual é a música? La Casa de Papel foi, sei lá, uma das maiores séries, mano. É verdade. Falou certo, já foi. Você já assistiu o Elite? Tá bom! Não. Eu ainda não. E dá pra assistir House 6 sem ser na Netflix. Lucifer. Certo, tá bom. Eu tô assistindo pela Netflix mesmo, entendeu? Eu tô no Homem do Guarda-Chuva, alguma coisa assim. Mas esse Round 6 é sobre o quê? Um amigo meu tinha falado que tava assistindo essa série também, só que eu não sei porquê. É sobre várias pessoas que jogam... É série, é dorama. O professor voltou, foi? Não. Daqui a pouco... Mano, o professor só volta na hora que eu... Que misericórdia. Ah, ainda tá conversando. Ei, boy, agora... Ah, eu tô ligado. Essa não é uma série de um jogo mortal? É um jogo. É. Que tá em primeiro no alta da Netflix? Eu acho que é. Sim! Eu acho que é. E aí, sim. Já terminou? Ah, João Ostio. João Ostio, tu terminasse. Voltou. Eu odeio japonês. João Ostio. Terminei. Pronto, então vamos para aqui para a próxima página. Olha, no inglês britânico, o futebol é chamado de futebol. E nos Estados Unidos, ele é chamado de soccer. Lá, futebol é o que nós chamamos de futebol americano, viu? Aí tem aqui, ó, a próxima frase, a próxima parte aqui é o que vocês podem... O do... É para algo individual, certo? É de esporte e recreação. O gol, aí ele é movimento para algum lugar, para prática disso. É um esporte individual também. E o play é uma competição de esporte com times, com regras e competição, certo? Então aqui, ó, nós temos essas três formas aqui, certo? Que são usados para... Os tipos de esporte, do, go e play, tá certo? Aí a gente vai fazer, né, aqui, a gente vai dizer se qual é o tipo de esporte aqui. Um jogo que tem 11 jogadores, ele é o quê? Que tipo de jogo é? Tem 11. É aquele... sei lá o nome. Seria qual? Sei lá. Eita, minha internet vai cair aqui. Calma, peraí. É alguma coisa com... Se cair, eu volto, viu? Alô? Vocês estão aí? Sim! É um... Qual é o esporte que eu tenho... Que eu tenho 11 jogadores? E que tem uma bola. Basquete? Não. Basquete? Futebol. Não tem 11 jogadores. É de futebol, mas eu sei que futebol. Tem. É futebol mesmo, soccer.
certo? E tem outro jogador, aí, né? Sei lá, mais. É um esporte individual que quando você tem performance a acrobática. A internet tá caindo aqui. Tá, verdade. Então vamos fazer o seguinte, a gente vai parar aqui, certo? Vamos parar aqui, porque não tá dando certo, a internet tá ruim. Eu não tô conseguindo escutar o que você tá falando, não, tá travando. Aí a gente vai parar aqui, professor. Na próxima aula a gente continua, viu? Diz, Henrique. Não tem como, sei lá, as aulas ficar pra de tarde.